Olá, meus amores, doce bonita. Quem é que tá bonita? Que eu não tô bonita, gente. Nossa, olha aqui essa maquiagem de perto. Tá tudo zoado, tudo zoado. Hoje, sábado, 10 de outubro, aula de dança do ventre. Vamos treinar aí alguns movimentos básicos. Deixa eu dar aí uns segundinhos. Vê se esse Instagram avisa as bonitas do Você Bonita. Aqui eu tô online. Sim! E acabando a aula, tem o desafio 5 minutos de exercício com a Ana Cláudia. Sim. Sim, eu não esqueci não. Eu não esqueci não. É que sabadão é o dia de dar várias aulas. Oi, Ju, tudo bem? Sábado é dia de várias aulas, então não consegui fazer o desafio ainda. Acabando aqui, eu vou pro desafio. O desafio hoje, bem provável, vai ser com dança do ventre também. Bom, enquanto vamos ver se o povo aparece ou não aparece, a gente só tem 20 minutinhos de aula. Já, aqui, ó. Ó, o meu relógio aqui, ó. Já deu? Já deu? Então, bora lá! Puxou, solta o quadril. Usa o corpo que a gente vai estar. Lembrando nossa aula anterior, que está salva aí nos nossos stories, stories não, né? No nosso IGTV, nós vamos começar com o 8 para trás e o 8 para frente. Então a gente imagina lá o desenho de um 8, o símbolo do infinito desenhado no chão. Por que a gente estava fazendo aqui, ó? Porque eu preciso dessa torção com o meu quadril para realizar o 8. Então, fui lá para a lateral. Levei meu quadril direito para trás, quadril esquerdo já veio para frente, leva lá para trás, pensando nessa imagem aí do símbolo do infinito. Meu quadril, ó, para trás, para trás, para trás, direito, trás, esquerdo, trás. Qualquer coisa, põe a mão na cintura e empurra o quadril lá para trás. Soltou, soltou, soltou. Soltou. Sente o peso do corpo indo para uma perna, para outra, para uma perna, para outra. Todo o peso lá na esquerda, o peso foi para a direita, o peso foi para a esquerda, o peso para a direita. Se sentiu, segura. Sobe o braço até a linha do ombro, relaxa o cotovelo e continua o movimento. Aqui, oito para trás. Agora, volta lá. Levei o quadril para a lateral. Escolhe um lado do quadril, tá? Vou escolher o lado direito. Trouxe o quadril direito para frente, o esquerdo foi para trás. Traz aqui para frente, de trás para frente, de trás
para frente. Um, dois, três, quatro. Sempre imaginando lá o desenho do símbolo do infinito, que a gente está realizando esse desenho com o quadril. Se sentiu segura? Deixa o braço lá, posicionado. Quero sair do 8 para frente, para o 8 para trás, do 8 para trás, para o 8 para frente. Extremidades dos movimentos, lá na lateral, ó. Eu estava indo para frente, uou, leva para trás. Então, ó, isso aqui, este momento, vai me ajudar a levar o quadril tanto para trás ou para frente. Porque a gente muda o sentido e você tem que saber identificar sem eu falar se eu tô fazendo para frente ou para trás. E você também levar isso pro seu corpo, para frente ou para trás. Vamos treinar na música que eu já falei demais. Primeiro relaxa o braço, vou lá mais para trás. Ok, nosso 8 para trás e nosso 8 para frente. E o que eu separei para nossa aula de hoje também são as batidinhas aí com o meu quadril. E a gente vai colocar uns braços aí para trabalhar a nossa coordenação, nosso tico e teco. Então, perna direita, frente, volta. Esquerda,
volta. Pontinha, volta. Pontinha, volta. Pontinha, volta. Pontinha, volta. Cada vez que eu posiciono o meu pé, joga o seu quadril lá pra cima, tá? A intenção é que meu cinturão vá lá pra cima. Minha miçanga, minhas medalhinhas. Frente, frente. A gente aprende com o bate da frente, mas a intenção do quadril é lá pra cima. Pra cima, pra cima, pra cima. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Mais um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. O braço igual ao do oito. O braço pode ficar posicionado ao lado do meu corpo, posicionado ao lado do meu corpo, que significa ombros para trás e para baixo, mão do lado do quadril e uma leve arqueada com o cotovelo, não é braço, do lado do corpo. Solta tudo, mantém a postura. Essa aqui, uma posição básica, posso também deixar aqui, que eu costumo falar meio do caminho, né? Ao lado do corpo. Pensando aí no desenho. Subi até a altura do ombro, relaxei o cotovelo e subi um pouquinho o meu punho. Ok? Tá, tá. Mas a gente vai colocar aí uma combinação de braço para o movimento. Então, perna que tá à frente, o braço tá à frente. O outro vai aqui para minha cabeça. Por quê? Porque a Ana quer assim agora. Ele poderia estar aqui no alto, tá? Eu poderia ficar fazer esse movimento mudando os braços em posição, em movimento igual com o 8. E o que a gente vai fazer agora é esse. Mas existem diversas possibilidades. Não é fechado, é só esse que combina e acabou. Tá? Então, perna na frente, braço à frente, o outro na cabeça. Marcou o quadril, volta e troca. É esse caminho aqui do braço. Volta lá pra cabeça, volta pra cabeça. Por que que eu tô fazendo de lado? Porque às vezes vocês fazem assim, ó. Sai de perto de mim. Sai de perto de mim, sai. Não é assim, é só volta, volta, volta. Então, frente, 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 marcou, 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 marcou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, ok? Agora, afasta, volta, afasta, volta, afasta, volta, afasta, volta. Aqui, solta o quadril lá pra cima, ó. Pra cima, volta, pra cima, volta, pra cima, volta. Eu costumo brincar que a batida lateral tá aqui, né? Pra fazer a batida lateral, a gente não tá segurando uma sacola. Não é essa a ideia, às vezes, que o professor fala? Você não consegue fechar uma porta, você usa o quadril? Não deu, a porta tá longe. Então dá uma afastada aí na perna. E cuidado pra não ficar segurando a sacola, tá? Solta a mão. Nada de ficar segurando a sacola. Marcou, juntou. Marcou, juntou. Marcou, juntou. Então meu braço pode ficar aqui embaixo. Pode ir lá pra posição básica. E o braço que eu quero fazer agora. Lado e lado e lado e lado e direto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, mais oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Outro braço que eu gosto de realizar com esta movimentação é o seguinte. Se eu afastei a perna direita, meu braço direito vai vir aqui no meu quadril esquerdo. É como se ele falasse assim, ó. Vai. Vai. Não precisa empurrar, mas é como se ele estivesse dando essa intenção de vai. A outra mão, para não ficar aqui solta, vai lá na cabeça, viradinha lá pra cima. Cuidado pra não ficar assim, tá? Vira bonitinho. Pá. Pá. Vou fazer trocando. Um e dois. Passa pelo meio. Troca, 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 troca,
e dois e três e quatro e cinco e seis e sete e oito e o braço anterior. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou mudar o braço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, o que eu fiz aí? Ensinando agora devagar, frente e lado. Nós vamos fazer essas três variações com a música. Frente, então, aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Lado, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Mudou o braço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aeróbica do ventre. E um, e repete. Vamos fazer a música, né? Qual a música mais legal? Gente, eu tô apaixonada por essa música. Daqui a pouco eu volto pra você. Vamos aqui. Eu também tô apaixonada por essa. Tô apaixonada por todas. Deixa eu ficar mais pertinho. Começar com a direita, hein? Sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Lado. Você fez seis, aí misturou tudo as contas, justamente para isso, para você treinar o movimento, não ficar só presa aí no 5, 6, 7, 8. Agora, para a gente terminar nossa aula de hoje, 8 para trás, 8 para frente, e essas batidinhas que eu passei com
com estes braços e posso colocar algum outro braço diferente no nosso improviso Junta Tudo. Bora! Acabando. E aí, deu certo. Meninas, além da gente treinar os movimentos básicos, né? Que é o que eu falo, nesse Insta a gente tem aí pessoas avançadas e pessoas iniciantes. Mas, mesmo que eu seja avançada, é sempre importante que eu treine os passos básicos, porque a qualidade deles pode ficar cada vez melhor a partir do momento que a gente treina. E através desses improvisos, a gente treinou somente 4 passos. Se eu mudo a ordem entre eles, se eu mudo a combinação entre eles, já vira uma outra sequência. E também para que eu treine a conexão, a ligação entre um movimento e outro. Ok, quem tá aí comigo, me dá um oi antes de eu dar tchau. E se tiver empolgada, eu vou terminar essa live e já vou pro desafio 5 minutos de exercício. Hoje vai ser dança do ventre de novo. Vai ter dança do ventre no nosso desafio 5 minutos todo dia. E se você ainda não fez, não tem problema. Ah, eu não comecei o dia 1. O dia 1 é o seu dia 1, não precisa ser o meu dia 1.
Tá? Não vem com desculpinha que agora é só mês que vem que já passou o dia 1. Tá valendo ainda. Pode fazer, começar o desafio agora. Ok? Ah, então, Ju, Karina e Amanda. Muito obrigada, porque não passou aqui para mim quem estava comigo. Então é isso, já sabe. Se quiser, já vai para a próxima live. E um bom sábado para vocês. Beijão.